Top! Olha, deu bom. Top, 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 top. É canhão. Mostra lá! Mostra lá, amiguinho! Mostra lá, amiguinho! O homem é brabo! Bota aqui, nenê! O homem é brabo, o homem passa o rodo. Deu bom! O taticão passa mal, porque o homem tem o dedo nervoso, menino! Mostra lá, menino! Esse deu bom, mano. Deu não, fiz três.